O GMAPRIS, ele dispensa apresentações. Eu acho que todos vocês já ouviram falar dele ou conhecem esse youtuber. Eu mesmo fiz um vídeo falando de canais com alma e no vídeo citei o GMAPRIS, pois esse cara é inspiração e referência para nós criadores de conteúdo. Mas para quem não sabe quem é, o que eu acho muito difícil, o GMAPRIS é um youtuber de gameplays e reviews de games que tem um público bem fiel, que acompanha o seu conteúdo. Esse cara, ele tem mais de 1 milhão de inscritos e sem dúvidas nenhuma, esse canal é um dos melhores aqui dentro do YouTube, porque a qualidade, o amor que ele coloca nos seus vídeos é algo raro de vermos hoje em dia. Só que para quem não sabe, recentemente ele lançou um jogo para computador e celulares, Super Chicken Jump. O jogo ele fez um sucesso imediato, com vários vídeos de youtubers e de outras pessoas que não são influenciadores jogando game. O jogo ele é bem interessante, ele tem um nível de dificuldade muito bom, ele força você e te desafia a aprender como que se joga, e a progressão da dificuldade do jogo também ela é muito incrível, e a maneira como ela é elaborada, velho, a experiência de você estar jogando aquele jogo, ela é muito boa, cara, porque a cada nível que passa, mais difícil vai ficando e isso força você a aprender como que se lida com a cada fase que há dentro do game. O game tem boas avaliações, tanto na Steam, quanto também no Google Play, porém uma coisa muito triste tem acontecido com o GMAPRIS por causa desse jogo. Vamos lá. Recentemente, o meu thumbmaker, o Nivo, que inclusive ele mora na mesma cidade que o GMAPRIS, lá em Pelotas, ele me falou a respeito de coisas que ele estava vendo, que as pessoas estavam pirateando o game do GMAPRIS, e o GMAPRIS até comentou isso em live. Então eu fui dar uma olhada e pesquisar um pouco mais a respeito do que estava acontecendo com o GMAPRIS e com o seu game, pois isso é uma relação e algo muito frustrante para um criador de jogos. Porque, vamos lá, você é um criador independente de games indie e o que já te dificulta aí, porque todo custo vai sair do seu bolso e talvez das pessoas que estejam com você, sei lá. Mas, na grande maioria das vezes, você não tem parcerias ou pessoas que realmente vão te ajudar a custear o projeto do jogo. E fora, como eu disse, o jogo, ele é um jogo indie, e jogos índios, infelizmente, muita gente não valoriza como eles realmente mereciam ser valorizados. Muitas das vezes, pelo fato do game não ser AAA ou um jogo com gráficos ultra realistas, o pessoal infelizmente não vai comprar mesmo o jogo, tá ligado? Mesmo o jogo ele sendo barato, como é o caso do jogo do GMAPRIS, as pessoas elas não valorizam como eles deveriam ser valorizados. E muitas das vezes, essas pessoas elas são injustiçadas, tanto pelo público como também das plataformas. Tanto a Steam e também a Google Play, elas também não fazem por onde e não ajudam muito os criadores de jogos indies, principalmente se o criador ele mora aqui no Brasil, aí que eles botam pra ferrar mesmo, onde eles colocam muitos impostos e as pessoas não conseguem ter uma renda tão saudável assim como eles realmente mereciam ter, sabe? E as pessoas também, mano, elas não fazem por onde. Então sabe o que que eles vão fazer? Piratear o jogo e destruir de graça para todo mundo. Cara, isso é uma das paradas mais ridículas que tem. Já não basta a Google Play não mandar as atualizações no dia certo, como o próprio GMAPRIS disse em seu vídeo, que eles tinham uma TT pronta para corrigir um bug e a Google Play só liberou a atualização 2 dias depois. E isso, cara, já é muita coisa, pois já tinha diversas pessoas reclamando do bug, porém eles não sabiam que a atualização ela já estava pronta e que ela só não saiu por causa da própria plataforma do Google, que dificultou tudo isso. Vocês sabiam isso? Uma coisa muito legal, a Google Play ela não atualiza porra nenhuma no final de semana. Se teu jogo crashar, explodir, pegar fogo no final de semana, a Google Play tá pouco se fudendo. A gente upou uma atualização que consertava um bug que uma galera tava pedindo muito, a gente upou a atualização na sexta-feira. A atualização só foi verificada e liberada pro público na segunda. A gente teve que passar 2 dias olhando a galera reclamando de uma parada que já tava arrumada fazia 3 dias, só que ninguém sabia porque não podia receber a porra da cópia arrumada. Ou seja, já não bastava as pessoas estarem pirateando seu jogo, e a plataforma foi lá e contribuiu para prejudicar ainda mais o trabalho do cara. Isso, gente, isso é um problema muito grande para criadores de jogos independentes, de jogos indies, pois querendo ou não, essas pessoas, eles dependem 100% da renda que aquele jogo eles vão trazer para eles. E o pessoal que estava jogando o jogo simplesmente não estava se importando com o criador, pois eles estavam pirateando um game de apenas 10 reais, onde tem inúmeros vídeos falando a respeito e mostrando como que você baixa o APK do jogo, como que você tem acesso ao jogo gratuitamente. Isso é ridículo, cara. Vocês não pensam, mano, como que fica o criador nessa situação? O que que ele vai conseguir de renda com aquele jogo? Nenhuma. E isso, infelizmente, é a realidade de muitos criadores de jogos que são espalhados por aí no mundo. Tanto no Brasil como por aí afora. Eles sempre vão sofrer com a pirataria. O GMAPRIS, ele disse a respeito disso em uma live que foi postada no YouTube e eu, sinceramente, fiquei com pena do cara. Assim, fico chateado com a situação dos vídeos pirateando o jogo, mas sinceramente já imaginava que ia acontecer isso. E é também um lado triste, porque tu te decepciona com como as coisas são previsíveis. Às vezes tu pensa que vai ser diferente e não é só.
E aí te dá uma broxada, assim. Que, por exemplo, digamos que todo mundo, ou sei lá, metade das pessoas que estão pirateando comprassem o jogo. Vou eu saber quantas pessoas já piratearam, tá ligado? Daqui a pouco, 10 mil pessoas preferiram piratear do que comprar. Já quer dizer que pelo menos manda 50 salve, mil de reais. Mas é, graças a Deus o jogo não ganha o número 1, tá ligado? Não é a coisa que eu me baseio pra sobreviver. Eu fico só pensando muito, tipo, nos outros, sabe? Como é que será que deve ser pra quem produz jogo e é a única coisa que ganha dinheiro, tá ligado? O cara lança o jogo e a primeira coisa que os caras fazem é dizer, pô, não é de graça, não vou comprar. Pô, cara, lançou o jogo, mas pô... Ah, cara, achei que ia ser de graça, lançou pago, que sacanagem. E aí, ainda pior do que dizer lançou pago, o cara faz questão de comprar Piratex teu jogo, tá ligado? É, comprar não, né? Baixar, desculpa. Eu sei que vai ter gente falando, ah, mas ele ganha muito mais no YouTube, beleza, cara. Mas imagina as outras pessoas que têm como sua única fonte de renda os games que eles lançam. Como que fica a situação dessas pessoas também? Eu já vi diversos casos de desenvolvedores indies terem falido justamente por causa disso. Que seus games mais foram pirateados do que comprados e, consequentemente, isso prejudicou muito uma renda pra esses caras. E vocês que ficam compartilhando e postando jogos de graça por aí na internet, vocês fazem parte desse grupo de pessoas que estão prejudicando o trabalho dessas pessoas. Mas, infelizmente, não é só isso que desmotiva criadores de jogos, principalmente, velho, quando a gente fala aqui do Brasil. Porque além das pessoas não se importarem com os criadores, as plataformas também não valorizam tanto assim. Como a Gemaplis disse na live, a Steam, por exemplo, tem impostos e tributos que a cada compra que é feita do jogo, ou seja, dos 10 reais que ele pode receber, até menos que 5 reais ele recebe. Teve suas dores de cabeça pra caralho. Por exemplo, só de imposto, a gente vai perder praticamente metade dos ganhos do jogo, pra vocês terem noção de como gostosinho é tu não morar nos Estados Unidos e receber da Steam. Então, tipo, foda, é o que eu tenho pra dizer. Basicamente, a cada venda de 10 reais, a gente tá tirando, tipo, 5 reais desses 10 reais. Isso é uma das coisas mais problemáticas que tem para qualquer criador de jogo, principalmente para os criadores de jogos indies independentes, que precisam de mais renda para se manter e possivelmente, quem sabe, continuar produzindo seus futuros jogos. Mas é isso, gente. O vídeo de hoje, ele foi esse. Apenas falei de algo envolvendo o Gemaplis e o seu jogo, porque querendo ou não, você merece ter sim seu trabalho valorizado. E que eu achei isso uma tremenda injustiça, essas paradas que fizeram com o Gemaplis e com o seu jogo. Mas enfim, eu queria comentar a respeito dessa situação. Eu agradeço a todos que assistiram meu vídeo aqui até o final e obrigado e até o próximo vídeo.